sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre o Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Começa agora, na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre mediunidade. Queridos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, Deusa Nogueira conversando sobre mediunidade. Estamos estudando a obra No Mundo da Mediunidade, do espírito Odilon Fernandes, através do médium Carlo Baccelli. E nesta obra, ele vai analisando algumas falas da primeira epístola de Paulo a Timóteo e traduzindo a nossa vontade de conhecer um pouco mais acerca de mediunidade. E hoje vamos para o capítulo 7, que fala assim: ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensino de demônios. É a primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 4, versículo 1. E ele intitulou Nos Últimos Tempos. E ele começa, doutor Edilon, começa a analisar assim. Segundo a palavra de Paulo, os espíritos superiores que o orientavam afirmavam expressamente que nos últimos tempos alguns dos adeptos da Boa Nova apostatariam da fé, ou seja, seriam vítimas de espíritos enganadores e se desviariam do caminho reto. Olha que coisa certa, né? E que coisa séria. No nosso dia a dia espírita, não precisamos caminhar tanto assim. A gente observa como existem falas, falácias, e como algumas pessoas, que nós até ficamos admiradas, excedem a essas falácias. E a gente fica assim pensando assim, como é que pode? Mas a história aqui não é como é que pode o outro, não. É a gente se analisar e ver em que lugar nós estamos nessa situação toda. E ele continua nos falando assim: temos a impressão de que a expressão nos últimos tempos é sempre atual para os que a qualquer momento estão prestes a ceder às sugestões das trevas. O apóstolo não se referia a um acontecimento longínquo, mas sim ao que estava sucedendo entre os cristãos nos primeiros dias do Evangelho na Terra. Então, meus queridos, aqui a gente já começa, primeiro, né, a perceber a delicadeza e a responsabilidade dessa nossa proposta de sermos médios com Jesus, de servirmos na mediunidade pelos padrões do Evangelho de Jesus. Porque sugestões das trevas tem, e é claro que é em todos os setores da vida. A gente pode pensar que é só na questão da mediunidade, não. Na vida familiar, na nossa vida social, na vida profissional, nós vivemos rodeados de muitas sugestões do mal, não é? Com certeza. Ainda damos espaço para que isso aconteça. Agora ele vai falando aqui essa delicadeza na mediunidade, por quê? Continua Odilon Fernandes. Ainda estamos nos últimos tempos da previsão paulina, porquanto, entre os espíritas da atualidade, são muitos os que se afastam do bom senso e terminam na incredulidade. E aí é muito cuidado. É o cuidado com o fanatismo, é a hora em que a gente começa a perder o ritmo, ou por vaidade, ou por orgulho, ou por invigilância, por falta de estudos, sabe? A gente acaba perdendo esse rumo. E aí a gente se afasta do bom senso. Aceita qualquer coisa de qualquer espírito. Ontem mesmo, conversando com o médium, ele nos passa uma mensagem e fala assim: essa mensagem está dentro do bom senso?
está dentro do equilíbrio? É coisa com coisa? E é esse o trabalho entre nós médiuns, trabalhadores da casa. É um ajudando o outro. E se a gente achar que foge muito, vamos numa outra casa, através de outros médicos que não nos conheçam, para fazer uma análise. Porque Kardec fala que toda mensagem tem que ser analisada. Se a gente ficar como dono da verdade e a verdade absoluta, olha a gente começar a se afastar do bom senso e no final vem a incredulidade. E essa incredulidade vai ser fruto de quê? A incredulidade vai ser fruto da decepção. Porque a mentira não edifica ninguém, não é? A mentira não dá suporte, não dá sustentação para ninguém. Então, a partir de um fato mentiroso, de uma expressão descontrolada, desgovernada, a criatura vai de queda em queda e vai colocando em dúvida muitas daqueles conceitos, daquelas expressões da mediunidade que seriam de suprema ajuda. Continua Dilon Fernandes falando assim. Quanto não são os médiuns que, sem discernimento, obedecem a espíritos enganadores e a ensino de demônios? E aqui ele botou entre aspas, né? Abre aspas. Obedece a espíritos enganadores e a ensino de demônios, fecha aspas. Por quê, gente? Porque nós médiuns, a nossa obediência é a Jesus e a doutrina espírita, que vai nos orientando. Se a mensagem, se a orientação não tiver dentro desse acordo, assim, fazendo essa caixinha, a gente rejeita, mesmo que muitas vezes alguém fale assim: ah, mas é um bom espírito. Mas o bom espírito, ele não vai ficar aborrecido por nós utilizarmos o bom senso. Nunca. Nunca. Então é o bom senso, porque a gente não quer perder esse ponto precioso que é o conhecimento, a sustentação, a base, o alicerce que a doutrina espírita tem dado nas nossas vidas. Na hora das perdas, na hora das dores, na hora das dificuldades, na hora em que parece que não há mais luz ao final do túnel, que tudo está perdido, quem é que nos sustenta, meus amigos? É a abençoada doutrina espírita. Então, são conceitos sólidos que, ao longo desses séculos, ele tem sustentado as almas. E aí, a minha avó sempre falava: não vamos trocar o certo pelo duvidoso. Vem alguma coisa, não, mas aí tem que atualizar, também não é assim mesmo, as coisas não são desse jeito. A gente começa a ter cuidado, a ter cuidado. E aí, continua Dilon Fernandes: quantos os que renunciam à disciplina no serviço da mediunidade e se negam ao estudo que lhes possibilitaria identificar a natureza dos espíritos com os quais intercambiam? E aí, gente, porque tem uma disciplina no serviço da mediunidade. Se Chico Xavier falava que se ficasse sem trabalhar uma semana desafinava, imagina a gente. E no Tereza, a gente pergunta, né? Aí o médium vai precisar faltar, e é claro que é por motivo justo. E tem uma situação que a gente perguntou assim: então vem cá, você vai entrar de licença? Porque se o médico ficar afastado da casa, ele vai perdendo essa sintonia mediúnica. Ah, não, mas aí eu estou na minha casa pensando, não é assim? Tem uma ambiência, tem uma prática de trabalho, tem uma rotina de trabalho. Então, se o médium não quer essa disciplina, né? E não quer estudar, como é que ele vai se identificar com os espíritos trabalhadores e estudiosos? É isso, gente. E muitas vezes a gente vai entendendo até que a dedicação do médium ao estudo faz com que os espíritos também aprendam, porque é uma troca incessante, não é, corações? É uma troca incessante. Então, naquele momento, você está estudando um tema, está se aprofundando por um tema. Você não é médium?
os espíritos estão por ali. Então, muitas vezes, o meio daquele espírito entender aquele conteúdo é estando ali perto de você. Mas se eu não abro o livro, se eu não abro o esclarecimento, se eu não me abro para o estudo, como é que vai ser a minha assistência? Até para os espíritos encontrarem uma base, eles precisam de uma base para passar a mensagem, a intuição, o alento, o que é necessário para a gente, não é? E aí ele continua a falar nessa página do Mundo da Mediunidade, doutor Odilon, analisando a carta de Paulo a Timóteo, capítulo 4, versículo 1, que ele intitulou Nos Últimos Tempos, é o sétimo capítulo. Ele continua dizendo assim para a gente: os espíritos, quando desejam monopolizar o medianeiro, tratam de manipular a sua vaidade. Ah, meu Deus! Crendo-se então intérprete de entidades de elevada hierarquia, sentem-se privilegiados e resistem a quantos procuram esclarecê-los. Ó, Jesus, a gente ora muito, né? Porque pode até um espírito trabalhador, conhecedor de uma hierarquia, vir através do médium, sim. Mas isso não quer dizer que o médium seja melhor do que alguém. E até que aquela orientação possa substituir toda a orientação doutrinária constituída ao longo do tempo. Isso é uma outra questão, porque aí muitas vezes aí eu recebo um mentor, né? Então agora eu vou ficar só com a palavra do mentor. Não, tem o mentor, mas a gente tem as obras básicas, as obras subsidiárias, a gente precisa conversar com a doutrina, a gente precisa conversar com as ideias. Agora mesmo estou me preparando para uma aula do livro Drama da Obsessão. Como é bom a gente entender a fala do Dr. Bezerra de Menezes através da nossa Ivone do Amaral Pereira. Como é bom a gente estudar assim. Como isso serve de entendimento, né? É um refresco para a nossa mente. Como é bom a gente ter contato com outros médiuns. Tudo isso, gente, é luz para o nosso caminho, porque senão a gente vai se sentir como se fosse aquela tocha luminescente, resolvendo a vida de todo mundo, mas na verdade com dificuldades próprias, não é? Então, ele vai continuando a falar assim: servindo-se de nomes ilustres, os espíritos obsessores envolvem os médiuns sem experiência e humildade, que se consideram distinguidos por eles. Infelizmente, medianeiros existem que são ludibriados quase a vida inteira, permitindo-se enganar e enganando os que conseguem influenciar com a sua falácia, né? Então, nomes ilustres. Nomes ilustres. E aí a pessoa fica presa aquele nome que muitas vezes é ilustre. Por quê? Porque aqui na Terra teve um determinado status, um determinado cargo. É essa a ilusão, né, do nome ilustre. É essa a ilusão que muitas vezes o espírito vai carregando isso. E o médium, quando ele pensa, quando ele para nesse, quando ele prioriza esse aspecto, a visão dele é materialista. Porque não é assim, gente. Até a nossa fama, o nosso poder, tudo isso não vai ficar na Terra. A gente, quando desencarnar, vai levar essa questão do título, ou a gente vai levar o uso que a gente fez do título? A gente vai levar o nome de família, ou a gente vai levar o uso que a gente fez daquele nome? Porque às vezes um nome de família, né, as pessoas que têm determinado status de famílias, que têm determinadas até profissão e tudo, abre o caminho, meus irmãos. Abre o caminho para ajudar a A, B, C, D. Então a pessoa às vezes usa o nome, ó. Eu sou da família assim, assim. E isso serve para ajudar o outro.
essa a questão. O resto não tem procedência, né? Dentro do ponto de vista espiritual. Continua Dilon Fernandes. Para o médium, sem conhecimento da doutrina, os últimos tempos em que apostatarão da fé são todo dia. Porquanto, todo dia são vítimas de espíritos que não têm compromisso com a verdade. Olha só, isso é muito sério, meus amigos. Espíritos que não têm compromisso com a verdade. Quantas vezes a gente deixa de escutar a programação lúcida da Rádio Rio de Janeiro para seguir determinados canais através da internet, em que a gente que está de fora vê que são espíritos que não têm compromisso algum com a verdade. E quase sempre esses espíritos trazem notícias espetaculares, falam coisas de recém-desencarnados em que há uma curiosidade. É só gente famosa. Será que no cemitério, vamos colocar? Será que no plano espiritual só tem gente famosa? E as pessoas comuns? E muitas vezes falando sobre situações que você não pode usar o crivo de Kardec, que é a constatação, que é a comparação. E a pessoa fica seduzida por aquela situação, fascinada por aquele tipo de mensagem, né? E aí, todo dia, quer dizer, quanto mais atenção a gente dá a um fato, mais constante ele começa a ser. Assim também na vida espiritual. Então, quanto mais tempo eu ocupo em ouvir espíritos enganadores, né? Em situações espetaculares, tudo isso, mais difícil vai ficando eu abrir um espaço para a verdade. Porque ele fala aqui, ó, tratam de manipular sua vaidade. Eu vou ficando vaidosa, eu vou achando que só eu tenho aquela revelação, só eu tenho acesso àquele espírito. Vou começando a olhar o outro com desconfiança, achando que o outro, né, está querendo me está com inveja de mim. Olha só. Vou me isolando do contato social, vou me isolando até de certas tarefas, porque eu começo a me achar muito importante para certos trabalhos. Olha que coisa séria, meus amigos. Olha que coisa séria. É isto que Paulo vem chamando a atenção. E o Odilon Fernandes vai ratificando para nós. E ele coloca assim: a advertência é igualmente válida para os dirigentes espíritas, que não têm o hábito de permutar experiências com os companheiros de ideal, impondo seu ponto de vista inflexível aos demais. Vamos nos lembrar de Kardec, quando ele fala da organização das sociedades espíritas, ele diz que os espíritas deveriam ser quais bons vizinhos, que se visitassem, intercambiassem, trocassem ideias. E a gente na casa espírita, o dirigente espírita, é muito importante essa troca de ideia. No final de semana último, o SERD fez um seminário, né, um trabalho sobre atendimento espiritual. Pessoalmente, nós não pudemos ir, em nome do Teresa Dávila, que estava em outras tarefas, mas a gente tem esse material gravado. E como é bom ouvir outros companheiros que vão nos falar como é que eles conduzem a reunião de socorro espiritual, do intercâmbio, do atendimento espiritual. É bom, gente, só enriquece. E aí eu vou colocar em xeque também as minhas experiências. Como é que andam as minhas experiências no tocante à mediunidade? Isso é de uma riqueza muito grande e com certeza todas as casas que trocam, elas crescem, elas se robustecem. Continua Dilon Fernandes. Não raro, os espíritos obsessores que conduzem o médium ao fanatismo, escorando na subida, o induzem posteriormente à negação, facilitando-lhe a queda. E que fanatismo é esse? É aquilo só eu estou certo, só aquilo que vem através de mim serve. Olha só.
alegando decepção com a doutrina e com a mediunidade, quando deveriam assumir a autoria do mal que fizeram a si mesmos, abandonam a tarefa e, por vezes, costumam demandar para seitas em que se retratam de público, em equivocados testemunhos de fé. A gente não tem canais na internet que fala quando eu fui espírita, por que deixei de ser espírita, e a pessoa vai falando. E a gente vai vendo que aqueles companheiros que falam dificilmente eram pessoas que comuns. E o que, que eu falo médio comum? É aquele que estuda, é aquele que trabalha dentro da casa, é aquele que não tem estrelato, né? É aquele médio espírita, não. Quase sempre, não, porque aí eu fazia isso, aquilo, aquilo outro, entra na área do espetáculo, entra na área da vaidade. Quando chega o momento em que a pessoa vê que aquilo não vai mais render o que ela gostaria, ela abandona e vai lá para outra seita falar do espiritismo. Mas não é a doutrina que tem responsabilidade, não é nem a doutrina e nem é. Vamos dizer assim, a mediunidade, porque ele vai continuar a ser médio lá na outra seita. E vocês veem que tanto procura notoriedade que vai lá para os canais, né, para usar o recurso para falar mal do outro, né? Olha que coisa interessante. E o Odilon Fernandes continua. Os espíritos que são atraídos para o grupo são entidades que guardam afinidade com seus componentes, identificando-os os propósitos. Olha só, é muito interessante, né? Aqui na casa de Teresa d'Ávila, nós temos às terças-feiras, às 15 e às 19 horas, a reunião de tratamento, que era antigamente chamada reunião do passe de cura, mas a gente não pode usar esse nome, né? Porque ninguém pode prometer cura a ninguém, né? Então, reunião de tratamento. Na reunião de tratamento, a gente começa a ver a aproximação de espíritos ligados à cura, ligados ao trabalho, mas é aos pouquinhos. É de forma discreta, sabe? De forma discreta, porque ninguém fala nada. No entanto, é essa forma discreta. E eles vão se identificando com os propósitos. Aí a gente vai e pergunta, a gente vai em outras casas, na casa de Leon Denis, e vai procurando ter a confirmação, a gente conversa com um amigo de outras casas, é aos pouquinhos e de uma forma natural, não de uma forma espetacular. E continua a doutora Odilon, não é pelo simples nome de casa espírita na fachada que o templo conta com o aval do mundo espiritual. Olha, infelizmente, muitos grupos mediúnicos que se organizam de maneira extemporânea e que funcionam sem orientação doutrinária adequada, transformam-se em foco de perturbação, comprometendo as demais atividades da casa. É isso, gente. Se a atividade mediúnica não estiver organizada, daqui a pouco a casa vai virar um redemoinho. E aí vai a evangelização vai ser comprometida, a doutrinária vai ser comprometida, e até a área social vai entrar em compromisso, porque o mediúnico vai estar desorganizado. Continua Dilon. É preciso cautela com todo médium, sem discrição, que a qualquer hora esteja veiculando recados do mundo espiritual. Muitos medianeiros prevalecem da mediunidade a fim de reclamarem para si a credibilidade que não possuem. Olha só, gente. Sempre, pois, em termos de relacionamento mediúnico, estaremos vivenciando os últimos tempos em que a apostasia da fé será possível aos que agem sem responsabilidade. Então, que a gente procure, meus irmãos, exercer a mediunidade, conforme está lá no Evangelho. A mediunidade é coisa santa, deve ser exercida santamente, religiosamente. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Programa Conversando sobre Mediunidade.